Por isso, juntos, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério, Nossa Senhora do Carmo, intercedei por minha família. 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 Terceiro mistério. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Nossa Senhora Mãe de Deus, intercedei pelo meu trabalho. Quarto mistério. Nossa Senhora do Carmo, intercedei. Coloca a intenção. Nossa Senhora do Carmo, intercedei. Coloca a intenção. Nossa Senhora do Carmo, intercedei. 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 E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema, de pé, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé.